Aí galera, estou aqui na roda de vento da Dura Park, tá filmando pra vocês aí, beleza? Filmando essa altura aqui, essa roda vai um pouquinho rápido, tá galera? O samba tá animado lá atrás ali, né? Eu já vou dar umas filmadas pra vocês aí, vou mostrar a visão do parque como tá aqui, beleza? Então pega aí o seu like, compartilhe, vamos que vamos, beleza? É isso aí. É, barco Vic, vários brinquedos, tobogã aqui, ó. Olha o samba. Twister, tem Roda Estrela, Telecompacto, Cassino Dance, a Bruconela, Autopista, várias atrações aqui pra vocês, galera, que top. Aqui tá a vista panorâmica do parque lá. É isso aí, dando aqui uma volta, uma roda gigante aqui, dando aquele descanso, né? É isso aí, galera. Dá umas paradinhas lá, pode sair daqui. Agora tá subindo. Pessoal, vamos dar acho que mais umas voltas aí, a gente vai sair daqui já. Ah, e lembrando, essa roda aqui ela tem uma irmã gêmea, tá? Essa roda aqui ela é parecida com uma outra que era do Magic World Park, né? É a irmã gêmea dessa, só que essa tá lá em Aparecida Norte. Até porque eu achava que essa roda aqui era do Magic World Park, na verdade, porque é, o modelo é igualzinho, ó, até as cores e tal, mas só que eu não sabia que tinha uma irmã gêmea. Então são duas rodas aí parecidas. Olha a vista panorâmica, ó. Parque Santa Maria lá na frente. Paramos aqui em cima aqui agora. Ó. O Twister foi bem reformadinho também. Tanto telecombate. Tem vários brinquedos aqui, tá bem reformado. Até o próprio samba. É isso aí, galera. Esse é o vídeo aqui da roda gigante, tá, galera? Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí. Muito bom. Olha aquela relaxada. Deixa o seu like aí, valeu, falou, fui. Tchau, galera. Tô por aqui, beleza? É isso aí. Valeu!